Bom. Ponto de situação da caça em São Miguel Açores, 2024, estamos primeira semana de outubro, próximo domingo ao primeiro domingo de outubro, hoje é quinta-feira, tenho a minha hora de almoço, tratando aqui dos meus animais, mas dos meus cães, e há dia de caça, não falta caçadores que estejam a caçar, e para ser sincero, eu pensei duas, três vezes em se fazia esse vídeo, se não fazia esse vídeo, mas sempre fui fiel a mim mesmo, sempre fui fiel às coisas que eu penso, às coisas que eu acredito, independentemente de que qualquer pessoa pense, e vou emitir a minha opinião, sempre que achar que devo fazer, sempre sem ofender ninguém, sempre sem atingir ninguém, pessoalmente, porque não... Não é assim que eu sou como pessoa, e não é para isso que serve o meu canal, nem que eu fiz o meu canal. Dito isso, a gente sabe todos os anos que há caçadura aqui na ilha, todos os anos há estaços, todos os anos há sempre as matilhas que fazem estaços na caça, que fazem coisas, que fazem barbaridades, mas eu acho que este ano está passando todos os limites. Eu penso que o edital foi mal feito, a pessoa, o gestor de caça que fez o edital não pensou direito, tem culpa e não tem culpa, posso explicar porque é que pensa assim. Tem culpa porquê? Porque quem fez o edital não seguiu nenhuma sugestão que pedia à Associação de Caçadores. Se a gente pede uma sugestão à Associação de Caçadores, não quer dizer que a gente vai seguir todas as sugestões do Clube de Caçadores, mas vai ter em conta e seguir algumas. O edital saiu e não teve nada a ver com aquilo que a Associação de Caçadores sugeriu. Outra coisa, foi aumentado o número de coelhos por caçador, porque havia uma boa densidade de coelhos cá este ano. Havia, sem dúvida. Mais de 400 anos. Em certos lugares, sem dúvida. E na minha opinião, a gente tinha coelhos para se divertir, quase igual como eu costumo dizer antigamente. Sai o edital e os gestores de caça, um gestor de caça que a gente tem cá nos Açores, em que já foi premiado na Europa, em que ele devia de saber muito bem a mentalidade que infelizmente reina aqui entre os caçadores, principalmente de São Miguel, porque ele devia de conhecer bem o meio que o rodeia, ou os meios que o rodeiam, quando ele faz uns editais, seja em São Miguel, seja em Santa Maria, seja em lugar qualquer, e nesse caso, e estou falando no caso de São Miguel. Faz-se o edital e abre-se todas as quintas-feiras do Nascer do Sul ao Porto Sul e todos os domingos do Nascer do Sul ao Porto Sul. Ora, com a densidade de coelhos que a gente tinha cá, 6 coelhos por caçador, estão a ver, toda a gente sabe daquilo que eu vou falar, estão a ver o que é que se passou no mês de dezembro. No mês de dezembro tivemos, salvo erro, 9 dias de caça. E em 9 dias de caça, em 9 dias de caça, estou falando só no mês de setembro, em 9 dias de caça, aquilo que eu ouço e aquilo que falam comigo, aquilo que quase de certeza é a realidade, é que já mataram nesses 9 dias de caça em setembro mais coelhos do que na época passada toda, só para terem noção do que está acontecendo este ano. Como é que é possível fazer um edital daquela maneira? A gente sabe que tem as condições, tem os 6 coelhos por caçador, mas ele sabe que nos 8 anos quase 90% dos caçadores não respeita. E eram 4 por caçador. Ele aumentando o número e passando aí, porque a gente sabe que ele passou a mensagem de que é preciso reduzir drasticamente o número de coelhos em São Miguel. Quando tu és um gestor de caça e passas essa mensagem, estás na minha opinião pessoal, estás a mandar uma mensagem de impunidade. Quando a gente somos socializados pela Vestral, vários grupos este ano, em que eles dizem, olha, está-se a passar disso e isso, e a Vestral diz, a gente não pode fazer nada, está-se a passar uma mensagem de impunidade, está-se a passar uma mensagem em que não há fiscalização, está-se a passar uma mensagem em que vale tudo. E é o que está-se passando. Como é que é possível matilhas de cães, antes de surtir os cães já terem 50 coelhos mortos? Como é que é possível?
Qual é a lógica de soltar os cães para matar mais 3 ou 4 ou 5 vezes? Explique, qual é? O que é que os caçadores ganham com apresentar fotografias de 60, 70, 80? Houve matilhas a matar 140 coelhos num domingo. Houve pessoal aí a fazer espreita e a matar 30 coelhos no espreita da tarde, quando já tinha matado. Quando já tinha matado, não sei quantos da manhã, 10, 20, 30 no espreita da manhã, quando já tinha caçado com os cães. Não tem lógica, os lugares em que o tipo de moto é mais fraco, simplesmente já não tem calça. Aqueles lugares mais rios ainda têm. Mas ainda tem pessoal de matilhas a abrir varedes à pena de estrada. A fiscalização pode ir de sapatos que nem sujam os pés para ver. Seja guarda para as costas, seja lá quem for, eu acho que se fosse um continente e se a GNR tomasse conta disso e as multas fossem pesadas, mesmo pesadas, aí sim é que a gente ia ver. A gente ia ver o que é que ia se passar cá. Porque as pessoas têm a mania de dizer: o que é isso dizer? Levar dois ou três cães a mais também é crime. Se matar o coelho, dois a mais também é crime. Ah, não brinquem com isso. Não brinquem com isso. Isso é a mesma coisa que dizer que roubam a galinha. É a mesma coisa que matar gente. Há um crime, mas são crimes diferentes. Podes matar 36. Podes matar 36 coelhos por grupo. Que há grande caçada. E que eu posso garantir já, daquilo que eu tenho visto, só com os cães e a respeitar, nenhuma matilha mata 36, não tem matado. Se isso é coisas pretas, ninguém mata 36 coelhos por grupo, por dia de caça. Só para terem a noção do que está-se passando. Epá. Há fotografias, há vídeos de carrinhas paradas. Pessoal, toda a gente sabe quem é, a matar coelhos da noite. Eu começo a ouvir tiros. Estou dentro da minha carrinha esparadora, começo a ouvir tiros, vem cá para fora, não se vão um pôr-me à frente do nariz, como é que essa gente está a matar de coelhos? Como é que essa gente está a dar tiros? Epá, não são mais espaços com os outros, não têm visão noturna natural, claro que há compilhas na cabeça, toda a gente fala nisso. Eu não estou falando nisso, tirando de parte, nem por quem está na associação, nem na associação de caçadores, porque eu nem faço parte da direção, nem faço parte de nada da associação, apenas um SUS. Mas a gente vê isso em todos os caçadores. Em quase todos. E depois a gente vê. É incrível como é que os caçadores que criam cachorros compram cães feitos, têm matilhas de 10, 12, 13, 14, 15 cães e homens, sobretudo os cães, têm 20, 30, 40 coelhos moços de espreita. Para mim não faz sentido. Não faz sentido nenhum. E acho que os caçadores estão dando um tiro nos pés. Uma coisa, e isso é a minha opinião, matar 36, 37, 38. Muita gente agora vende os coelhos e fazem o que quiserem. Vendes os coelhos que matas dentro da lei, ok. Nada contra. Os coelhos já são textos e fazes o que tu quiseres. Agora, matas 140, 130 para poderes vender. Aí acho que o negócio já está fomentando o sair da lei. A pessoa já vai para o moto com a mentalidade de quanto mais matar, mais dinheiro vai fazer. Na venda, aí já está mal, aí já sou completamente contra, aí já devia ser regulado. Aí. Genial, e as outras entidades já deviam chegar a um restaurante e dizer: coelho bravo, de onde é que está a fatura desse coelho? Então a gente chega aqui, a gente vende o caixa, não se pode andar assim, não se pode transportar nada sem uma guia de transporte. Epa. E faço a minha casa, a minha maneira, e sou responsável pelos meus olhos. Porque agora, e posso falar nisso, porque agora as pessoas dizem: cada um, deixa os olhos da mão, cada um é responsável pelos seus olhos. Cada um é responsável pelos seus olhos, desde que os seus olhos não prejudiquem ninguém. A partir do momento em que um ato que eu faça esteja prejudicando alguém, já estou interferindo na liberdade daquela pessoa. Já estou prejudicando alguém. Aí já não sou responsável pelos meus olhos, sou responsável pelos meus olhos e por prejudicar aquela pessoa. Epá, a gente todos paga licença, a gente todos paga cartucho, a gente todos paga espingarda, a gente todos tem todas as despesas todas. A gente todos tem. E tem uns que. Epá, na minha maturidade são. Epá, não percebo. Na minha maneira de pensar e na minha maturidade, julgam-se mais espertos em quê? Ganham o quê? Se não for para vender, mas ganham o quê? Tu, quando matas 60, 70, 80 coelhos, o teu vizinho ou a matilha que tu conheces da tua freguesia, meteu 50, tu ganhas o quê? Ganhas uma taça, ganhas um livro, ganhas fama de quê? E, sinceramente, eu não percebo. E acho que isso não tem nada a ver com calça. Eu acho que está na hora da gente tomar consciência
porque a caça há muito mais de que bater um coelho, ou um arco de ninja, ou um pomo de arroz, e acho que a caça há muito mais do que isso. Como é que não se, como digo isso tanta vez, como é que não se pode respeitar uma coisa que a gente tanto gosta de fazer? Epá, as autoridades, o tal gestor de caça que temos, que tantos levou já receber. É preciso controlar a densidade de coelhos. Epá, vamos controlar, mas não há da maneira como foi no início, não vamos abrir tudo. Temos cá mentalidades enraizadas de pessoal que não sabe se controlar. Não vamos abrir isto de uma vez, pá. Vamos abrir como a gente abre com cautela e vamos ver o desenrolar da caça ao longo dos primeiros meses, dois meses. Vamos fazer um balanço, vamos ver como é que está. E a partir daí, a gente pode alterar o edital. Isso é a minha opinião. A gente pode alterar o edital, dando mais dias, abrindo. Por que não abrir as espíritas nos lugares, são os lugares com mais densidade de coelhos, são lugares limitados, mais fáceis de fiscalizar. Se abrir as espreitas, são os lugares com mais densidade de coelhos, com lugares que são muito grandes para poderem caçar lá com os cães, por que não fazer isso? Uma coisa é controlar uma praga, outra coisa é fazer um edital de caça. Controlar uma praga não tem nada a ver com isso do tempo. Vou dar um exemplo. Em Flores, São Jorge, a caça estava aberta todos os dias, todas as noites, sem limite de coelhos. Havia matilhas que matavam 300, 400 coelhos por noite e iam por nascera. Para ver, era uma praga. O coelho era mesmo realmente uma praga nessas ilhas. E não são coisas que, na minha opinião, se façam, mas vós relatos de que se passou e que fizeram disso nas ilhas, porque era uma praga nas ilhas. O que é que eles têm agora? Nada. Nada. Pouquíssimos coelhos, porque vê a doença. Cá já tivemos a doença, mas parece que não aprendemos com nada. Começa a aparecer uma densidade de coelhos e a gente começa a fazer esterco de tudo. Epá, fica aqui a minha opinião. E não me canso de dizer aquilo que eu vejo. Como é que é possível? Tudo a gente sabe, as matilhas que eu faço. Epá, Eu fico mesmo sem palavras quando eu ouço essas coisas. Quando eu ouço estas culpas de cuide em ti. Já agora, essa festão, cuide em ti. Isso é que uma sociedade assim, ia dizer, mas cuide em mim, mas a gente vive numa sociedade e uma sociedade tão leis. Mas já me disserem essa. Mesmo com leis existem os polícias, não. Se não existe polícias, não existem ladrões, estão a ver. Então como é que é? A gente vai fomentar o crime. A gente vai fomentar o crime. Não tem lógica nenhuma. Não tem lógica nenhuma com as pessoas. As pessoas inventam mil e uma coisa. As pessoas dizem mil e uma coisa. Para arranjar um ato de desculpa para si próprias. Para fazerem o que quiserem nesse caso da casa. Epa. As coisas estão que são. Toda a gente sabe o que é que está se passando. Continuo a dizer. E não há dizer, não venham aqui com histórias. Toda a gente sabe o que é que eu estou a dizer, não venham aqui com histórias cá. Que é um caçador que não tem. A maior parte do que está se passando são caçadores. São caçadores com matilhas, com cães, que criam cães, que cumprem cães. Matilhas com fama de ser grandes cães, tudo aqui, é forte dizer isso. A fama, eu não lhe quero para nada, eu falo por mim, mas tem fama de ter grandes cães e depois vai-se a ver o grosso das caçadas à tua despreitas. A gente acaba de falar da visão noturna. Tudo espreitas. Não tem lógica nenhuma. A espreita está aberta para podem fazer espreitas, mas podem perfeitamente respeitar. Eu acho que se não conseguem respeitar, aí há que todos estudos, são os prémios e recebem o dinheiro para isso, tem que pôr travão nisso, porque isso é igual que mais gente estão à casa e estão à fechadura na posta. Se os tirares a fechadura da posta, estás convidando o ladrão a entrar. E é lá que tem as chaves para poder fechar isso. Bom, fica aqui a minha opinião. Há para ainda fazer um vídeo por esses motivos. Mas é assim que vá a caça em 2024 aqui em São Miguel. Tínhamos coelhos para brincar com os cães até a fechar dezembro, mas há vontade de todos fazerem grandes caçadas com cães. Podiam até fazer, na minha opinião, fazer espreitas, podia ser feita uma reavaliação do número de densidade de coelhos. A meio do editor, ninguém vai saber, ninguém faz nada, ninguém diz nada. Aquilo que eu estou dizendo aqui, toda a gente fala nas portas do café, toda a gente fala quando chega a altura de pôr o dedo na ferida. Infelizmente, os jovens, muitos coelhos,
falar. Mas é a minha opinião pessoal. Não te digo mais uma vez, não há para atingir ninguém pessoalmente. Há a realidade do que estás passando na nossa ilha. Muitos vão te falar, mas isso sempre sempre acontecer. Sempre que não respeitasse, mas. Eu está na hora da gente, os outros, a gente deve fazer aquilo que a nossa consciência diz. A gente deve tentar mentalizar as gerações futuras que tudo pode acontecer, pode haver uma demanda de matar os coelhos todos, pode haver outra coisa qualquer em que a caça possa desaparecer. Há ilhas em que a caça já praticamente desapareceu, deixou-se de criar cães, deixou-se de tanta coisa, deixou-se de conviver com os caçadores mais velhinhos de moto, deixou-se de passar ensinamentos de caça, porque deixou de haver coelhos. A caça é um desporto milenar, é um desporto milenar e não. Eu não venho para aqui inventar a caça, nem venho para aqui apenas transmitir as minhas ideias, a minha mentalidade, aquilo que eu penso. E se puder, independentemente da opinião dos outros, se puder influenciar um caçador mais novo a respeitar a caça e a gostar da caça como eu gosto, para mim já é uma vitória. Espero que gostem e até o próximo vídeo.